Hey guys, hope you like this video. Please share and subscribe my channel for more. Pois é, galerinha, espero que vocês tenham gostado aí desse vídeo, espero que vocês tenham gostado do meu inglês. Esse cara que gravou comigo aí, ele é o Rafael, ele é lá de Rio Grande do Sul e ele também tem um canal no YouTube, eu vou deixar na descrição aqui para vocês conferirem. Bora se inscrever, vamos compartilhar, esse cover ficou maneiro. Vamos que vamos, galera. Até a próxima.